mais um vídeo, né? E hoje é uma organização, tá? Aqui na casa toda. Então, eu comecei aqui pela cozinha, tá bom? Porque meu esposo e meu filho ainda tá dormindo. Então, eu já comecei pela cozinha, depois eu vou pra sala e pra escada e pra lavanderia. Então, olha só, a cozinha já ficou ok, tudo limpinho, olha. Então, assim, foi bem rápido, né? Porque eu tô fazendo almoço. E deixa eu fechar aqui essa porta. Isso aí. Eu tô fazendo almoço e limpando a casa ao mesmo tempo, tá bom? Então, olha só, aqui já tá tudo ok. Comidinha tá aqui quase pronta, né? Falta só a carne, que eu tô fazendo cozida. E tudo limpinho por aqui, olha. Aí agora é só terminar aqui, né? E pronto. Aqui ficou ok, olha. Tudo limpinho. Agora eu vou pra sala e limpar a escada e a lavanderia, tá bom? Convido todos vocês para ficar comigo aí no vídeo até o final. Se não for inscrito, aproveita, se inscreva. Me segue lá no Instagram, que é casinha da _ Soraya Alves. E bora lá pro vídeo.
gente, lavanderia ok, olha só. Tudo limpinho por aqui, tá bom? Tudo organizado, olha. As prateleiras. Depois eu vou comprar, né, umas organizadoras para me colocar esses produtos de limpeza, tá? E tudo ok por aqui. Então, gente, me perguntaram no vídeo aí da lavanderia por que que eu não abasteço os potes, tá? Esse aqui eu vou abastecer porque eu tinha esquecido. Aí tem um desses dois que tá vazando a torneira. E eu vou depois ver, colocar água, né, pra deixar pingar aí, pra ver qual que tá vazando. Aí eu vou abastecer, que aí meu marido vai consertar a torneirinha, né, porque tá frouxa e eu não sei qual que é. E aí depois, porque esse aqui eu coloquei um pouquinho de alvejante, tá vendo? Mas não coloquei até na torneira, porque eu fiquei com medo de vazar. Então eu vou esperar, né, pra ver, ele consertar pra ver qual que é, tá? Aí depois eu vou abastecer. E aqui tá assim, tudo ok, tudo limpinho, tá bom? Olha, tudo limpinho por aqui. Só tem uma máscara ali, né, que meu marido colocou. Então é isso, gente. A escada, olha, ficou limpinha também, olha só. Vocês irem, né, eu limpei só com pano úmido, tá? Porque tava fácil, né, não precisou de lavar. Mas quando tem bastante pó, eu gosto de jogar água, né, com a mangueira, tá bom? Olha só, tudo limpinho por aqui, olha, gente. E a sala também. Sala também já tá ok, né? Graças a Deus, olha. Sala ok. Aí agora eu vou limpar a varanda, tá bom? Mostrar vocês aqui a varanda. Olha, não tá muito sujo. Não tá muito sujo, porque eu e meu marido, a gente deu uma faxina aqui, tá? No final de semana, e olha só, ficou tudo limpinho. Ali eu coloquei meu carro, tinha uma cadeira ali velha, gente, eu tirei de lá, deixei só esse banquinho, a mesinha, e olha só, tudo limpinho por aqui. E mudei minhas plantas, olha, gente, que bom que ficou, porque tava numas prateleiras de plástico e tava, gente, perigando a cair minhas plantas. Aí eu tirei as prateleiras de plástico, joguei fora e deixei assim, olha. Aí meu marido fez isso aqui, colocou umas ripas, aí colocou a cerâmica, essa cerâmica branca, né, em cima, colocou um tijolo, e olha só, aqui embaixo ficou uns berçário, que eu tô fazendo, né, uns berçário de suculenta, tá? Vou mostrar pra vocês. Olha aí, ó, gente, berçário, aí eu fiz dois berçários, e olha só, mudei minhas plantinhas, tem bastante mudinha, né? Novas que eu ganhei, que minha vizinha me deu. Olha que linda, gente. Olha isso. É mudinha. Essa aqui também é mudinha. Olha que coisa mais linda. Tá? Essa aqui também tá bem bonita. Essa chama Mãe de Mil, né? Ela dá bastante. Aqui também é outra mudinha. Aí eu fui fazendo mudinhas. Olha, esse aqui é... esqueci o nome. Esse aqui eu não sei o nome. Esquecer do burrito, né? Esquecer do burrito. E tem essa aqui que eu não sei o nome também, que tá maravilhosa. Olha essa aqui, gente. Que coisa linda. Olha, ficou tudo bonitinho. Mudei minha cebola, né? Que tava muito cheia numa só, aí eu mudei, ficou assim. E essas aqui são minhas plantinhas, tá bom? Agora eu vou passar um paninho úmido, né? Só pra tirar o pó mesmo, que não tá muito sujo. E aí, gente, aqui, olha só. Tá bem nublado pra chover. E tá fazendo bastante calor, tá? Tá bem nublado. E vou limpar aqui. Tá bom? E depois eu vou pros quartos, que eu tô esperando eles acordar ainda, tá bom? Então, bora lá limpar isso aqui.
tá aqui, né, o meu quarto, que olha só. Meu Jesus amado. Tá bem bagunçado, olha isso. E eu vou trocar também essa roupa de cama, né, que eu coloquei aqui pro ano novo. Então agora eu vou trocar, colocar outra roupa de cama. E é isso, gente, aqui tá uma bagunça só. Então, bora lá organizar isso aqui, né? Quarto finalizado com sucesso, olha o brilho, tá? Aqui no baú eu coloquei assim, tá? Achei que ficou lindo, olha, porque eu amo preto e branco, né, gente? Quem me acompanha mais tempo sabe que eu adoro preto e branco. E a cama ficou assim, tá? Olha só aqui, tudo limpinho. E coloquei essa roupa de cama hoje, tá bom? Então, o quarto ficou ótimo, limpinho, cheiroso. E vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Sala ok, lavanderia ok, tá bom? Varanda, escada, cozinha, tudo ok. Então, eu vou finalizar o vídeo por aqui, porque senão já tá ficando muito grande, né? E no próximo vídeo, eu dou continuidade mostrando vocês aqui, tá bom? Limpando o banheiro, o quarto de Gabriel, porque o vídeo já ficou bem grande mesmo. Então, muito obrigada por ficar comigo aqui no vídeo, até o final. E até o próximo vídeo.